essa é a transformação do Super Saiyajin fase 3. Olá, aventureiros, bem-vindos a mais um Craft aqui do canal RPG Wanderlust. E hoje nós vamos contar a história enquanto vocês veem minhas mãozinhas trabalhando de Goku Super Saiyajin 3, que é a transformação máxima do Goku do Dragon Ball Z. Então, vamos lá, se vocês gostarem do Craft, gostarem do que eu vou contar, da história do Goku, deixa seu like, compartilha com os amigos e, se não gostar, escreva nos comentários como a gente pode melhorar. Então vamos lá. O Goku, ele é protagonista da série Dragon Ball, que foi iniciada na Shonen Jump em 1984 e foi lançado até 1995. Ao todo foram, eu acredito que 516 ou 519 capítulos, que conta a saga do Goku do Dragon Ball até o Dragon Ball Z. Então, o anime, ele é de 1986. A história do Dragon Ball começa com a Bulma, que é uma garota que ela quer um namorado, e ela decide reunir as sete esferas do dragão. E dizem que quando se reúne, né, diz a lenda que quando reúne as esferas do dragão, você grita, sai daí, Shenlong, e o dragão te concede um pedido. Então, ela cria um radar que busca essa esfera, né, a Bulma é tipo um gênio, além de ser muito bonita, ela é um gênio, e ela cria esse radar para achar as Dragon Balls, e ela chega até a casa de Son Goku, que é um menino, e juntos ela tenta convencer ele a dar a esfera de quatro estrelas, né? Cada esfera é marcada aí por uma estrelinha, e ela tenta convencer ele, não é, parte em aventura com ela, né? Atuando meio como guarda-costas dela, enfrentando perigos, tudo. O Dragon Ball inteiro, ele inteiro não, eu acho que até a parte que do Tenshinhan, ele é bem aventuresco, assim, né? Ele tem uma pegada bem aventuresca. E eu acho que o Akira Toriyama, o autor, ele queria realmente manter essa pegada aventuresca. Você vê pela capa dos mangás, porque o Dragon Ball original foi lançado na Shonen Jump e depois compilado em 42 volumes em Tankōbon. E a capa dos volumes do Dragon Ball, ela remonta uma aventura, é sempre uma aventura que não condiz muito com a história do que está lá dentro, com o miolo. É sempre uma capa bem estilosa, as capas são muito bonitas, mas remonta uma aventura que não condiz. Eu acredito que o Akira, ele queria essa pegada aventuresca e, por pressão dos fãs, pressão da Shonen, ele tenha optado mais por essa, manter esse combate. As aventuras do Goku no começo, elas são bem escrachadas, elas são piada atrás de piada. É um nonsense que o Akira Toriyama, ele tinha desde o Dr. Slump, né, que, pra quem leu, eu li pouco, eu sinceramente não gosto muito, minha esposa ama. Tem piada com cocô, contra a história da Android Arali. Mas enfim, né? Até tem um encontro, eu acredito, do Goku com a Arali em algum momento, que ele vai lá na Vila Pinguim. E essa pegadinha do Dragon Ball é bem legal. E depois, quando chega no Tenshinhan, que tem o mestre Garça, que é inimigo do mestre Kami, né, que é uma tartaruga, e contra a Garça, digamos assim, né, então já fica aquele o resíduo só de combate. Depois tem a parte do Piccolo, que também é mais combate e tal, aí fica naquele negócio de luta. O Goku era escrachadão, ele começou o mangá
Os golpes dele eram os golpes do Joaquim Po, pedra, papel e tesoura, né? O avô dele, o Son Gohan, ensinou ele essa técnica e é amigo do Mestre Kami. Ele vai treinar com o Mestre Kami, enfim, né? Se eu for falar todo mundo como o Goku treinou aqui, eu vou passar o vídeo inteiro falando só dos mestres do Goku, né? O Mestre Karin e tal. Mas enfim, o Goku ele tem essa pegada aventureza. Quando começa o Dragon Ball Z, a gente percebe que aí já o Akira já foi só pro lado do combate. E o que é legal que o Akira ele meio que foi forçado a continuar o Dragon Ball. Então ele pegou e deu o nome de Dragon Ball Z para terminar ali. Ele não queria escrever mais nada. Depois daquilo, ele ia terminar o Dragon Ball Z e acabou, porque Z é a última letra do alfabeto. Em muitas entrevistas ele fala isso. Então, por mais que vocês fiquem na internet discutindo se Dragon Ball Super é canônico ou não é canônico, o Akira Toriyama falou que é canônico. Meu querido, ele colocou o Z lá porque ele queria acabar, ele não escreveu mais nada, foram outras pessoas que escreveram. Então, para com isso daí, nem Dragon Ball Super, nem Dragon Ball Super Hero, nem Dragon Ball GT, por mais que eu ache a transformação do Super Saiyajin 4 muito legal mesmo, não é canônico, gente, desculpa. Então, vamos só até o Dragon Ball Z. Então, canonicamente, pro Akira Toriyama, o Goku Super Saiyajin 3 é a transformação mais forte do Goku. Ponto. Acabou e eu estou fazendo aqui o craft da transformação mais forte do Goku. Então, brincadeiras à parte, vamos lá. No Dragon Ball Z, inventou-se que o Goku, na verdade, era um Super Saiyajin. Né, vem o Raditz, que é irmão dele, para a Terra, e explica que ele deveria ter acabado com o planeta, ele deveria ter destruído o planeta Terra, que é um planeta com uma força medíocre, né? E como ele era um guerreiro de classe baixa entre os Saiyajins, ele veio para cá para destruir o planeta Terra em nome do Imperador Frieza. Até então a gente não sabia que era em nome do Frieza, mas enfim, né? O Raditz veio para cá para perguntar o que houve com a Terra que não foi destruída. Aí ele encontra o Goku já adulto com o filho Gohan e o Goku ele ficou bonzinho após cair de uma montanha de cabeça numa pedra. Aí ele meio que esqueceu sua missão de destruir o planeta Terra, né? Aquela piada, aquele humor gostoso que tinha Dragon Ball, né? Então ele tem que superar o Raditz, que é irmão dele. Ele une forças com o Piccolo, que era o grande vilão do Dragon Ball, e os dois juntos, o Goku sacrifica a vida para destruir o Raditz e o Piccolo pega o filho dele, que é o Gohan, para treinar, já que o Gohan tem um potencial muito incrível de luta. Toriyama falou em diversas entrevistas que o Gohan ia ser o protagonista do Dragon Ball Z. O Goku morreu no, nos primeiros episódios, por o primeiro inimigo, digamos assim, do Dragon Ball Z, que era o Raditz. E ele sacrificou para isso. E o Gohan ia assumir o manto, só que tanto a Shonen quanto os fãs não gostaram da ideia. E aí resolveram então manter o Goku. Então o Goku ele tá vindo para a Terra, ó, mais dois Saiyajins, que é o Vegeta e o Nappa. O Goku treina no mundo dos mortos com o Sr. Kaio, que é uma espécie de divindade. E ele volta poderosaço para enfrentar o Vegeta e o Nappa, né? Quando eles chegam, o Gohan até que se sai bem na luta, né? Ele consegue aí alguma coisa, mas nada muito expressivo. Então, o Goku ele volta e derrota o Frieza não, o Nappa e o Vegeta. E aí ele deixa o Vegeta escapar. O Kuririn ia matar o Vegeta, o Goku fala para não matar. O Kuririn é tipo o melhor amigo.
É, fala pra não matar o Vegeta, que ele quer ter a chance de lutar contra o Vegeta novamente. Olha só como a pegada aventuresca foi pro ralo. Virou só luta por luta. É, não que não tenha pontos muito legais em Dragon Ball Z, eu gosto muito, mas virou luta por luta. Que nem Cavaleiro Zodíaco e outros shonen que tem por aí. É, sem tanta comédia, sem tanto enredo. É luta pela luta. Ele fica mais forte. Luta contra o inimigo. E nessa pegada, eles descobrem lá que o Freeza, ele destruiu o planeta dos Saiyajins, que o Freeza manda nos Saiyajins para nos Saiyajins sobreviventes, mas fica de olho porque o Freeza tem medo de uma lenda que existe de um super Saiyajin, quando um Saiyajin adquire um poder incrível. E o Freeza é muito poderoso, até então ele é o ser mais poderoso do universo, e ele tem medo que esse Super Saiyajin apareça e tome o poder dele, né, que o destrua. E nesse ínterim, ele escuta falar das esferas do dragão, né? Tipo, o Vegeta escutou através do Snorkel, alguma coisa assim, que é um negócio de ver poder e comunicar sobre a esfera do dragão, queria virar imortal. O Freeza fala: opa, quero a mesma coisa. E Namekusei tem as esferas do dragão também, que é o planeta original do Piccolo. E eles vão para lá para reunir as esferas do dragão para o Freeza se tornar imortal. O Vegeta vai para esse planeta também para se tornar imortal. E o Gohan, a Bulma e o Kuririn vão para esse planeta tentar impedir o Vegeta de pegar as esferas do dragão, ou para pegar as esferas do dragão e ressuscitar o Goku, enfim. Eu não lembro muito bem para quê, mas eles partem numa nave, né? E a Bulma faz uma nave pro Goku para treinar como no planeta do Senhor Kaiô, que tinha uma gravidade muito elevada. Aí faz essa nave pro Goku ir, depois de um tempo, pro Namekusei, nessa gravidade elevada, vai treinando. Bom, chega lá e essa parte do Dragon Ball Z, ela é mais aventura. Quando vai pro Freeza, né? Porque eles retornam à origem de buscar as esferas do dragão. Só que, né, eles enfrentam lá os homens de Freeza, e o Vegeta meio que se une ao Kuririn, ao Gohan e à Bulma para não deixar o Freeza pegar as esferas do dragão. Embora ele queira as esferas do dragão, ele meio que se une assim: opa, se ele pegar é pior, hein? Então, aí o Freeza dispõe do Dodori e do Zabu, que é tipo guarda-costas dele, extremamente poderosos, e das forças especiais Ginyu, né, que remontam o Super Sentai, os Tokusatsu, são cinco, assim, eles têm uma posição tal. E, enfim, eles são a guarda poderosa do Freeza, né? E o Piccolo, ele também acaba indo também para esse planeta, se tornando mais forte através de uma espécie de fusão, alguma coisa assim que ele faz com outro habitante, o Neo, se eu não me engano, o nome é Neo. Enfim, o que acontece é que no final as forças especiais Ginyu são derrotadas, os Zabu e o Dodora são derrotados, o Vegeta meio que já está ajudando aí o Goku e companhia. E o Freeza mata o Kuririn. E aí dispara um raio no planeta, o planeta vai explodir. O restante foge e fica lá só o Goku enfrentando o Freeza. Aí o que acontece? A grande piada do Dragon Ball Z. O planeta era para ter explodido em 5 segundos, mas além de uma luta longa e demorada de episódios e mais episódios, ainda tem falas, o que desconsidera completamente os 5 segundos que o Goku e o Freeza tinham para resolver suas tretas, com o planeta explodindo. O Goku fica tão bravo, tão furioso que o Freeza matou o Kuririn, que ele se transforma em Super Saiyajin, que era o que o Freeza mais temia. E aí ele começa a tirar onda, né? O planeta tá lá para explodir, mas ele começa a tirar onda. Ele fica tão poderoso que o Freeza não é mais uma ameaça para ele, não é mais nada para ele. E ele pode destruir o Freeza rapidamente, mas aí ele fica arrogante e tal, né? E aí ele acaba, tipo, humilhando o Freeza, humilhando mesmo.
planeta explode, o grupinho tá salvo, vem pra Terra, e depois de um tempo chega o Goku, né, com uma técnica nova, que é o teletransporte. Aí, depois de um tempo, aparece um guerreiro, um Saiyajin, no planeta Terra, e o Frieza vem para a Terra para eliminar o Goku, e esse guerreiro, que é o Trunks, ele derrota o Frieza facilmente também, porque o Trunks se transforma em Super Saiyajin. E fica aquele negócio meio assim, né? Pô, mas quem é? Na verdade, o Trunks é filho do Vegeta com a Bulma. Ele veio do futuro para impedir uns androides de serem criados, né? De serem despertos, na verdade. É, que eles acabaram com o futuro. O Gohan é o mestre dele nesse futuro distópico. Então ele vem, ele avisa o Goku que ele tem um problema no coração e traz um remédio para ele. O Goku, ele derrota o Frieza, né? O Trunks derrota o Frieza. O Goku toma um remédio e eles ficam nessa onda de esperar esses androides, né? Quando vai aparecer tal. E quando aparece, o que acontece é a pura desculpa para continuar tendo combate inútil. Porque em vez de destruírem os androides, eles deixam os androides serem despertos. E os androides saem já causando, destruindo parte da cidade. Porque eles queriam lutar com pessoas fortes, tanto o Goku quanto o Vegeta, eles não escutam o Trunks e eles acabam deixando esses androides aí livres e aprontando todas. E o que acontece também é que o Kuririn, ele se apaixona pelo androide número 18, né? Esses androides, vamos voltar um pouquinho no tempo, a Red Ribbon que o Goku enfrentou quando ele era criança, que era uma organização criminosa meio nazista. Eles criaram androides para fazer as coisas por eles, e androides poderosos. O Goku até ficou amigo do androide número 8. Pela numeração, o androide 17 e 18, eles são androides orgânicos. E tem androides máquinas, que é o 16. E o 19 e o 20. O 19, se eu não me engano, é o próprio Dr. Maquijeiro, que idealizou todo esse negócio de Android. Ele passou sua inteligência lá pro Android. E sua memória e tal. E ele virou um Android. Então, eles nesse interim, né? Matam lá o Maquijeiro, o Android número 20. E eles descobrem que na verdade tinha outro Android orgânico, que ele absorveria o Android 17 e Android número 18 e ficaria mais poderoso, que é o Cell. O Android 16, assim como o 18, é bonzinho, se alia aos heróis, e o Cell organiza lá um torneio. O Goku e o Gohan, o Vegeta e o Trunks vão treinar na Sala do Tempo, que é uma sala onde eles ficam mais fortes, e Goku descobre que o Gohan tem lá o seu grande potencial, e o Gohan se transforma em Super Saiyajin 2 e derrota o Cell, com o Goku meio empurrando ele para a luta. Só que ele derrota e não mata. O Cell então explode e o Goku teletransporta para o senhor, para o planeta do Senhor Kaiô, momentos, segundos antes dessa explosão. E o Cell então mata o Goku novamente, né? O Goku então não pode ser mais revivido pelas esferas do dragão, que só pode reviver a pessoa uma vez. Então, num dia do torneio de artes marciais, o Goku pede, é concedido para ele, ele poder voltar um dia à vida. E ele decide voltar no dia do torneio de artes marciais. Afinal, Dragon Ball Z virou luta pela luta. Então eles vão se enfrentar lá no torneio. E o Babidi, que é um mago, uma espécie de mago, meio parece um cocôzinho assim, né? Bem feinho. Ele quer despertar o Majin Buu, que é um demônio, é uma espécie de demônio. E
Nisso ele acaba sugando a energia aí do Gohan, de outros heróis Z, e transforma o Vegeta, que já tinha ficado aliado, em uma pessoa do mal. O Vegeta e o Goku lutam durante 200 mil episódios. E o Vegeta, ele fala pro Goku, quero enfrentar você no auge do seu poder. O Goku vira Super Saiyajin 2, Vegeta vira Super Saiyajin 2. Os dois estão lá lutando até que o Majin Buu volta à vida e tal. E o Goku se vê forçado a se transformar em Super Saiyajin... Desculpa, nível 3. Em que ele fica com um cabelão, ele perde a sobrancelha, né? Uma coisa que eu não falei é que os Saiyajins, quando vê a lua cheia, eles se tornavam o Ozaru, que é uma espécie de macaco gigantesco. Então, o Goku, Super Saiyajin 3, ele tem essa sobrancelha do Ozaru, né? Sem pelo, mais grossa, protuberante. E ele fica com o cabelo compridaço, né? O Akira mesmo falou que não gostou de desenhar o Goku Super Saiyajin 3 porque o cabelo dava muito trabalho. Assim como vocês devem ter percebido, eu estou tendo um trabalho gigantesco em fazer esse cabelo. Eu te entendo, tio Akira. E o Goku, ele luta nessa forma sabendo que ele está gastando muito poder e que, como ele tinha um dia só, ele está reduzindo muito o dia que ele poderia ficar na Terra para usar essa forma poderosa de Super Saiyajin 3. Enfim, a trama dá o seu jeito. O Goku Super Saiyajin 3 não consegue derrotar de fato o Majin Buu. E o Goku faz a fusão com o Vegeta e tal, né? E depois acaba com a última forma do Buu, que vai assimilando os heróis Z numa pegada bem Cell, assim como o Cell fez com a 18 e o 17, o Buu fez com os heróis Z, Sugou Gohan, Sugou Piccolo. E aí o Goku tem que entrar dentro dele, salvar as pessoas para ele desevoluir, digamos assim. Então, o Goku termina enfrentando o Buu em sua forma base e destruindo ele com a Genkidama. E no final, o Goku pede para que o Majin Buu enfrente o Majin Buu novamente, porque ele é um inimigo incrível. E o Majin Buu, o Buu, né? Kid Buu, não sei como é chamada a última forma dele, acho que é Kid Buu. Ele reencarna como Ubi. E no final do Dragon Ball Z, não é spoiler, já passou há muito tempo, se você não sabe, devia ter parado o vídeo quando eu comecei a contar. Ou deixado no mudo. O Goku enfrenta o Ubi no torneio de artes marciais e ele vai treinar o Ubi e assim termina o Dragon Ball Z. Então, essa transformação do Goku em Super Saiyajin 3 é mostrada em alguns filmes e ele tem um golpe que ele dá um soco que parece um Shenlong dourado. Como eu já falei, essa pro Akira Toriyama, não importa o que falar, deram dinheiro para ele falar depois, mas essa é a forma mais forte do Goku. Eu gosto muito do Goku Super Saiyajin 4. Eu acho que o Goku já teve cor de cabelo demais para dar desculpa esfarrapada para ter luta. Eu não assisti Dragon Ball Super, eu não assisti Dragon Ball Super Hero. Talvez eu assisti o filme do Bills. Talvez eu assista do Broly no futuro próximo. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu sou chato, mas eu gosto muito de fazer crafts. E eu já estou esperando o próximo. Estou ansioso em fazer o próximo craft no desafio. E sempre me indiquem. E comenta aí o que você achou. Curte o vídeo, compartilha com seu amigo fã de Dragon Ball, para ele vir me xingar nos comentários também. E é isso, um grande beijo.